um quadro musical, animado, um quadro musical muito, muito agitado. Músicas modernas, músicas do passado, não importa o estilo musical, não importa o período da música, se é música muito antiga, se a música é muito moderna, o importante é que nós vamos resgatar um bom momento musical. Vamos ver qual vai ser a banda, qual vai ser o artista, qual vai ser o momento, o grupo musical que vai ser homenageado nesse quadro. Vamos ver qual é o próximo artista. Olha aí. E aí vem o nosso primeiro convidado, cantando Dá Coração. Dá, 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 meu coração. Oi, dá, dá, dá. O seu coração. Essa é boa, essa é boa. Primeiro sucesso, qual foi o primeiro sucesso? O primeiro, quando eu vim no Põe a Música. Ah, qual foi o sucesso? Entrei, foi Cala Essa Boca. Onde você foi? O segundo sucesso, qual foi? O segundo foi. Novo ritmo e eu quero ver todo mundo chacoalhando. Vamos lá! Um, dois, três, quatro! Eu não sei o que acontece quando eu canto esta canção. Todo mundo enlouquece, é uma grande confusão. As meninas gritam tanto quando dançam sem parar. E a moçada toda junta começa a cantar. Com mais um quadro musical, aguardem a nossa próxima exibição.